sem jogar, sem treinar, você tá pronto mesmo para entrar quarta-feira? Como tá, é a sua disposição é essa? Só não treinei com o grupo, mas eu estava treinando onde eu estava, com academia, correndo. Já treinei hoje de manhã. Se o Zé quiser que eu vou pro jogo quarta, já vou viajar hoje. Estou à disposição dele. Mais alguma pergunta para Leandro?